YouTube. Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês algumas coisas que ainda não viram. Que nem esse aplicativo aqui que eu tenho. Exatamente, nem tem mais na Play Store. Eu abaixei por um aplicativo por aí. Bom, e eu sei que vocês sempre querem jogar Minecraft, mas aplicativo para jogar Minecraft não tem. A não ser esse já daqui, né? Ó. Bom, galera, desculpa se eu não estiver falando nada, mas hoje eu vou ensinar a vocês uma coisa que vai surpreender vocês. Hoje eu vou ensinar a vocês como andar de avião no Minecraft. Bom, vocês sabem que todo mundo quer andar de avião no Minecraft, né? E apesar porque como todo mundo vai lá e pesquisa mod do Herobrine e mod dessas coisas, a maioria das vezes é mod falso. Nem o meu Minecraft, galera. O meu, a maioria dos mods são verdadeiros. Só que eu não abaixo pela Play Store. Pela Play Store tem alguns verdadeiros. Mas se você abaixa, tem alguns que são de escola de monstro, mas você precisa comprar, né? Bom, galera, tá entrando aqui. E eu já vou estiver dando um link pra vocês. O link vai estiver na descrição do vídeo. Bom, tá indo já, né? Foi já. Bom. Bom. Vocês sabem tudo, né, gente? Bom, pra quem nunca mesmo instalou qualquer mod, eu tenho vários. Eu acho que nem tem mais mod no meu celular pra conseguir abaixar, né, galera? Né? E eu vou mostrar já um mod de avião. Ah, desculpa aí, galera. Tá travando aqui. Bom, a gente vai ativar o mod. Olha, galera, já dá até já pra ver um nome já. Vou colocar no plano só pra vocês verem.
Entrou já, galera. Bom. Bom, galera. Vocês querem muito que eu entre num deles. E eu vou. É assim que se dirige, né? Mas agora, como prometido, eu vou ensinar como instalar. Promessa é promessa, né? Depois não tem mais volta. Então, daí você vem aqui e já pesquisa. Bom, você vai ver vários mods aqui, mas não acredite. Bom, vocês vão já ver vários já, né? Daí vocês vão ver esse mod aqui, ó. Bom, galera, esse é o mod que eu instalei. Esse daqui, ó, galera. Eu me esqueci. Foi um erro, desculpa aí. Olha só, galera, eu só não vou instalar o mod porque eu já tenho já. Mas pra vocês podem instalar.